Olá, eu sou a professora Melissa Medeiros Braz, do curso de Fisioterapia da UFSM e apresento o programa Conexões com Temáticas de Saúde. Para conversar sobre a saúde bucal das crianças, eu convido a doutora Janessa Engelmann. A doutora Janessa é mestre em odontopediatria pela Universidade Federal de Santa Maria. Olá, doutora Janessa. Tudo bem, professora Melissa? Agradeço o convite para vir conversar com vocês hoje sobre a saúde bucal das crianças. Seja muito bem-vinda. Obrigada. Doutora Janessa, como é que a gente pode cuidar da saúde bucal dos bebês? Então, professora Melissa, essa é uma dúvida bem frequente, né, no consultório. Em que momento a gente tem que começar a higienizar a boca dos bebês, das crianças? Segundo a Associação Brasileira de Odontopediatria, os bebês que fazem aleitamento materno exclusivo não têm necessidade de fazer higiene da boca. Já os bebês que fazem alguma complementação, aí o odontopediatra vai instruir qual a melhor forma e como higienizar a boca desses bebês. Geralmente é com o uso de gaze, né, ou umedecida com água fervida ou filtrada, ou soro fisiológico, e aí de acordo com a demanda dessa amamentação, desse aleitamento. Já as crianças, né, os bebês, a partir do surgimento do primeiro dentinho, a gente já tem que começar a fazer a escovação. E aí, para essa escovação, a gente precisa de escova e creme dental. Onde tem dentes, nós usamos a escova. Movimentos circulares, movimentos de vai e vem. E aonde a gente tem gengiva, a gente vai usar massageadores ou mordedores gengivais. E existem cuidados para quando nascem os dentes dos bebês? Eles costumam ficar bem incomodados, chorosos, né? Sim, essa fase é uma fase bem delicada, né? Que geralmente eles ficam bem incomodados, tem salivação excessiva, irritabilidade, então tem alguns sintomas associados. Geralmente nessa fase, o que a gente pode fazer para amenizar é massagem na gengiva. Como já tem se falado, né, há algum tempo, as pomadas anestésicas não são indicadas nesse caso. Primeiro porque elas fazem um efeito muito momentâneo e não ajuda mesmo no desconforto. O que vai ajudar esses bebês a aliviarem o desconforto é massageador, mordedor, às vezes optar por aqueles mordedores e massageadores que podem ser colocados no congelador, mais geladinho, para fazer a massagem na gengiva desses bebês. E a chupeta? A gente sabe que muitas mães dão chupeta para as crianças, né, desde pequenas. Elas podem interferir sobre o desenvolvimento bucal? Sim, a gente sabe que a chupeta ela pode interferir, né, na questão da formação oral das crianças, mas às vezes não tem opção, né? O que a gente orienta muito as mães é sempre incentiva muito a amamentação. Que a amamentação, ela entra como um apoiador, porque a criança, ela precisa nessa fase de uma sucção nutritiva e uma sucção não nutritiva. E, na verdade, a chupeta, ela entraria, né, nesse contexto para fazer o papel de uma sucção não nutritiva. Porque o bebê, ele tem uma fase oral, né, que geralmente vai até por volta dos 2, 3 anos de idade. Então, a chupeta, ela vem para compensar. Eu sempre digo que, na verdade, a chupeta a gente tem que ter um cuidado para que ela não seja usada a todo momento, o tempo inteiro. Se a gente conseguir fazer um uso moderado dela, né, e de preferência que a criança não passe com esse hábito para depois dos 2, 3 anos de idade, no máximo, as consequências elas são menores. Claro que o mais indicado é não usar a chupeta, mas em alguns casos a gente não tem essa opção. Então, que seja um uso controlado, né? E na dúvida, sempre procurar um odontopediatra para que ele possa passar maiores informações de qual tipo de chupeta que utilizar, qual a forma melhor de condicionar essas crianças para que não fiquem dependentes da chupeta, né? Quando necessário. E por aí vai. E a idade da primeira consulta com o dentista? Então, o ideal é que as crianças façam, né, os bebês, a primeira consulta, no aparecimento do primeiro dentinho. Esse aparecimento pode ocorrer 4 meses, 5 meses, 6 meses, alguns bebês já nascem com dentes. Quando não acontecer nesse intervalo de tempo, até o primeiro ano de vida, o ideal é que a criança faça essa primeira consulta, né, com o odontopediatra ainda no primeiro ano de vida. Porque aí na primeira consulta vai ter orientações, amamentação, dieta, o uso da chupeta, higiene do creme dental,
todas as dúvidas que geralmente surgem no decorrer. Então, nesse primeiro momento, a gente pode fazer esse acolhimento dessas mães e poder orientá-las, né, nesse primeiro ano de vida da criança. E qual é o creme dental ideal para crianças? Então, né, essa também é um assunto que há muito tempo vem se debatendo, né? E hoje já se sabe, já se tem uma ótima evidência científica de que o creme dental que tem que ser usado por bebês, por crianças, é o creme dental com flúor. E a gente tem uma concentração mínima de ppm de flúor, que a gente chama, que é o indicado, que é o que ajuda na prevenção de cáries, que é o 1.100 ppm de flúor. Abaixo dessa concentração não é efetivo na prevenção de cárie. Qual o cuidado que se tem que ter? Porque às vezes tem aquela questão, é pequeno, vai engolir o creme dental. E realmente, a criança, quando tu escova os dentes, ela vai engolir o creme dental. Cuidado que se tem que ter com a quantidade desse creme dental que vai ser colocado na escova. 0 a 3 anos, a recomendação é 1 grão de arroz cru. É um cheirinho do creme dental na escova, né? A frequência da escovação, ela é muito de acordo com a necessidade de cada paciente e de cada criança. Demanda de doces, né? Alimentação, se tem já alguma lesão inicial de cárie, então isso é muito relativo. Acima dos 3 anos, aí já é recomendado 1 grão de ervilha. E a frequência de escovação, da mesma forma, é de acordo com os hábitos de cada criança. Mas o que é indiscutível é o uso do creme dental com flúor. Então, desde 2009, a Associação Brasileira de Odontopediatria, né, que é o que nos conduz, já acatou esse uso. E em 2015, a Associação Americana de Pediatria, que é um ícone, né, em pediatria no mundo todo, também já colocou na sua cartilha o uso do creme dental com flúor. Então, ele é extremamente seguro, desde que seja usado da maneira correta. Então, já se sabe que tem que ser, então é só cuidar, ter os cuidados necessários para que ele faça o papel que ele tem que fazer de prevenir a cárie. E até que idade a criança deve usar ou utiliza o creme dental infantil? Porque eles têm um gostinho mais doce, diferente, né? É, na verdade, assim, ó, em saúde pública, né, a nível de saúde pública, a orientação é o creme dental adulto para toda a família, desde que se cuide a quantidade do creme dental na escova. Sim. Na verdade, a gente indica os cremes dentais infantis para a criança aceitar melhor. Como tu mesmo falaste, a questão do sabor e tudo mais, que é mais atrativo e por ser colorido. Mas não existe uma recomendação de não usar o creme dental adulto em crianças. O que a gente cuida, às vezes, na hora de recomendar um creme dental é evitar usar em crianças cremes dentais, como, por exemplo, aqueles que têm agentes clareadores. Mas, geralmente, até os 6 anos de idade, recomenda-se o uso do creme dental infantil, com flúor, né, na quantidade de flúor que é necessário para prevenir cárie. E a partir dessa idade, onde é uma idade que a criança entra em dentição mista, que a gente chama, que tem dentes decíduos e dentes permanentes, pode-se usar o uso do creme dental adulto. Mas não impede que, se tu estiver num lugar que só tem creme dental adulto, tu use o creme dental adulto em crianças menores. Desde que sempre cuide a quantidade do creme dental na escova, que isso é o mais importante. E sobre a escova de dente, existe algum modelo ideal e a frequência da troca da escova? Na verdade, assim, ó, também não existe uma escova ideal. O que a gente sempre tem que pensar quando compra uma escova para criança é pensar na anatomia da boca, uma escova que seja ergonômica e sempre escova que tenha cabeça pequena e cerdas macias. Tem-se, às vezes, uma falsa ideia de que uma escova dura vai escovar melhor o dente, né? Ou uma escova maior. Na verdade, o que a gente tem que cuidar nas crianças é principalmente para a escovação posterior, que se tu pegar uma escova que for um pouco maior, essa escova já não vai chegar lá no fundo. Então, eu sempre digo, olha para a boca do teu filho e te imagina escovando o dente. E sempre macia, porque aí não danifica os tecidos gengivais. Porque às vezes acaba que tu compra uma escova, mas aquela é uma escova a mais cara de todas, mas aí ela não se encaixa na anatomia da boca da criança. E para a criança, essa regra da troca de escova, ela também não vale muito, porque geralmente a gente troca a escova no momento em que ela fica com as cerdas esbugalhadas. com as cerdas, quando elas já estão, com as cerdas estão desorganizadas, né?
mas a criança tem o hábito de mastigar a escova. Então, às vezes, tu vai ver, tu comprou uma escova, dali 2 semanas a escova já não tá mais fazendo efeito. Então, sempre cuidar a estrutura da escova, ela tem que estar firme ali para que ela possa desempenhar a função dela, que é desorganizar a placa. E sobre a utilização de bochechos e do fio dental, tem uma frequência? Assim, ó, os bochechos, eles não são muito indicados para uso de rotina diária das crianças, porque na verdade o bochecho, ele faz um efeito mais da questão do hálito, né? Uhum. De frescor de hálito. Eu não costumo indicar para os pacientes, a não ser pacientes que estejam em uso de aparelho, né, ortodôntico, ou crianças que submeteram algum procedimento cirúrgico, né. Então, nesses casos, a gente tem uma indicação e uma indicação controlada. Para uso diário, ele não tem um efeito benéfico, que às vezes, né, falam, ah, vai prevenir cárie, vai... Não previne. O que previne a cárie é uma boa escovação e o controle da dieta. Então, assim, bochechos é mais em casos específicos e isolados. São produtos químicos, então a gente tem que ter um certo cuidado na indicação e no momento em que indicar para os pacientes. E sobre o fio dental? O fio dental, então, esse é um problema, né, com criança. O ideal é que ele comece a ser utilizado, principalmente em dentes posteriores, né, a partir dos 4 anos de idade, onde a criança já tem a dentição decídua completa. O ideal é que esse fio dental seja usado pelo menos uma vez por dia e sempre com a supervisão de um adulto. A criança só vai ter coordenação motora para usar o fio dental sozinha mais lá adiante, a partir dos 9 anos de idade. Então esse é um cuidado que tem que ter, porque o fio dental ele ajuda a prevenir um tipo de cárie entre os dentes, né, que a escova não dá conta de remover aquela sujeirinha que fica no meio dos dentes. Uma vez por dia seria o ideal, todos os dias, né? Então, isso também vai de acordo com cada paciente, né? Com a necessidade de cada paciente. Muito obrigada. Nós fazemos um breve intervalo e retornamos já. Olá, estamos de volta com o programa Conexões Temáticas de Saúde e hoje eu converso com a doutora Janessa Engelmann sobre a saúde bucal das crianças. Doutora Janessa, em relação à prevenção de cáries, existe alguma medida que a gente possa tomar? Então, professora Melissa, hoje se fala muito, né, em prevenção. Nosso trabalho, a base do nosso trabalho, o foco do nosso trabalho, principalmente eu como odontopediatra, é a prevenção de cáries. E o que a gente pode fazer para minimizar essa ocorrência de cárie em crianças, que ainda é muito alta? É uma pequena parcela da população que tem, mas essa pequena parcela da população tem muitas lesões de cárie. Hoje a gente sabe, né, que a cárie ela é açúcar dependente. Então a gente sabe que a dieta tem influência direta na ocorrência da cárie dentária. Geralmente, qual a orientação que a gente passa para os pais? Controle de açúcar na dieta. E o que vem a ser esse controle de açúcar na dieta? Principalmente quando bebês, crianças, em que existe a introdução alimentar, né, que dá aquela vontade de colocar um açúcar na mamadeira, um Nescau na mamadeira, um açúcar na fruta, dar um suquinho artificial. Então, esses cuidados primordiais no início, né, quando a criança está desenvolvendo o hábito alimentar, e hoje já se fala muito em saúde gestacional, que na verdade a prevenção já começa durante a gestação com os hábitos da mãe, né? Então, tudo isso já vem agregado. E, na verdade, o que a gente tenta trabalhar é a questão do controle de açúcar e quanto mais tarde, melhor. Tem até projetos já em que se fala dos primeiros mil dias dos bebês, né? Que é a questão de não oferecer açúcar nesse período. A questão de balas, pirulitos, às vezes tem aquela que não comer só a bala pirulito, mas toma suco artificial, né? Refrigerante. Então, assim, esse controle de quanto mais tarde a introdução do açúcar na dieta, melhor. E eu digo sempre que não vale só para doença cárie, porque a doença cárie ela aparece como um desequilíbrio. Né? Mas a gente tem uma saúde geral também, que o excesso de açúcar na alimentação da criança é muito prejudicial. E em contrapartida, né, esse controle da dieta, tem que ter um controle de saúde bucal.
frequência de escovação, frequência de visitas ao dentista, a questão do uso do creme dental com flúor, que hoje vem, né, para nos ajudar bastante nessa questão da prevenção de cáries. Então, são cuidados que a gente tem que ter desde o início. Por isso a importância, né, de que a criança tenha um acompanhamento odontológico também desde o primeiro ano de vida, para que essas medidas elas possam ser inseridas, né, na rotina da criança, principalmente a questão do controle da dieta e da escovação, da frequência de escovação, de quanto escovar. Até porque cada criança tem uma rotina diferente de acordo, né, com a questão da dieta e do risco que essa criança tem para desenvolver cárie ou não. Eu imagino que essa questão do controle da dieta seja um pouco complicada, porque a gente tem uma relação afetiva com os doces, né? A criança é recompensada muitas vezes com doce. Então, eu vejo o papel do dentista muito relacionado à educação em saúde também. Exatamente. Tanto no consultório quanto nas escolas. É, tu sabe que essa importância dessa conscientização, né, principalmente por parte das escolas, porque acaba que a criança passa grande parte do tempo nas escolas, também seria interessante, porque aí a gente tem uma aliada, né, nesse controle da prevenção. E essa questão do açúcar ter uma... Ter essa parte afetiva, realmente é a maior queixa, né, por parte de pais, às vezes no consultório, é a dificuldade em controlar que a criança vá ter a primeira experiência com o doce. Principalmente quando é cercada por avós, familiares, porque a gente vem de uma cultura também, que é uma cultura diferente do que a gente prega hoje, do que a gente tenta trabalhar hoje com as crianças. Mas a gente ainda tenta orientar, né, muito esses pais no início, da importância desse controle, né, de doce e principalmente da escovação. Na verdade, as duas elas trabalham em conjunto, né? Porque tu pode comer doce, não é proibido. Mas a frequência que tu come o doce, os tipos de doce que tu come, né? Então essas orientações a gente sempre tenta passar para os pais para tentar controlar, né, e amenizar a situação. Existem projetos que inserem o dentista na escola, né? Quando tu falas ali que a criança passa bastante tempo na escola, eu vejo que seria extremamente importante ter um profissional de saúde, ter um dentista ali inserido, orientando a criança sobre as rotinas. Tem alguns colégios aqui em Santa Maria que já têm essa rotina, que são colégios em que tem algumas parcerias com as universidades. E tem algumas escolas que atendem a projetos do governo federal. Uhum. Aqui mesmo no USM, a gente trabalha, eu atendo, né, no container, que ele tem, na verdade, ele é um projeto do governo federal em que o dentista vai na escola, faz a avaliação das crianças, faz um trabalho de prevenção e as crianças que têm necessidade de tratamento são encaminhadas para nós para tratar. Mas eu acho que a gente ainda está num começo, né? Eu acho que é um projeto que, na verdade, teria que ter uma inserção muito maior dentro das escolas, porque aí a gente começaria a ver realmente os resultados. Porque a criança aprende isso na escola, né? Mas isso deveria ser uma rotina maior para a gente conseguir ter resultados melhores a longo prazo. E sobre o traumatismo dentário, é muito comum as crianças caírem, baterem a boca. Quais são as medidas que devem ser tomadas? Então, esse também é um assunto bem delicado, né? E a gente tem uma grande taxa de ocorrência de traumatismo dentário, principalmente na faixa etária de 1 a 3 anos, que é bem a idade que as crianças começam a caminhar. O traumatismo dentário, ele é muito importante, né? E ele tem que ser visto dessa forma, porque o que a gente tem que pensar? Primeiro existe aquele mito, né, entre aspas, da questão, ai, é dente de leite, mas vai cair. Mas o que a gente tem que pensar? Que embaixo daquele dentinho de leite, a gente tem um germezinho de um dente permanente em formação. Então, qualquer trauma nesse local, né, que vá atingir esse dente, pode atingir em maior ou menor grau o germe desse dente que está em formação e trazer consequências para a formação desse germe. A gente fala muito em prevenção de trauma, mas é uma questão controversa, porque prevenir trauma, de certa forma, é complicado, porque tu não tem como estar o tempo inteiro em cima da criança, segurando. A maioria das vezes acontece longe dos olhos dos pais, né, nas escolas, ou em festa de aniversário, alguma coisa. Então, a gente tem algumas medidas que podem ser tomadas para prevenir o trauma, né, que são as orientações gerais de saúde pública, que é a questão da criança andar com cinto,
né, cadeirinha dentro do carro, evitar andar em locais que tenham escadas, quinas. Tem a questão também muito da arcada dentária, né? Crianças geralmente que são respiradoras bucais ou que usam chupeta por tempo prolongado tendem a ter uma protrusão dessa região aqui, o que isso faz com que elas fiquem mais suscetíveis ao trauma. Então cai e bate direto a boca ali naquele local. Então essas medidas também de tratar essas questões também ajudam a minimizar os riscos de trauma. E o mais importante é, na ocorrência de trauma, sempre que suspeitar, bateu boca, bateu dente, tem que levar a criança para atendimento odontológico. Nessa faixa etária, o mais aconselhado é que procure um odontopediatra, que é o profissional mais capacitado para atender esse tipo de situação. Porque geralmente, num primeiro momento, nem sempre é necessário tratamento. Mas a criança tem que ter um acompanhamento clínico e radiográfico até a época de troca desses dentes. Porque muitas vezes, num primeiro momento, não tem o que se fazer, a não ser acompanhar. Mas no decorrer do percurso, podem acontecer algumas alterações, alguns processos inflamatórios que necessitem de intervenção. Mas o mais importante é sempre buscar a orientação do profissional capacitado. E sobre a troca dos dentes, tem alguma idade em que ocorra? Tem algum cuidado que a família deve ter nessa época? As trocas dentárias geralmente, não é regra, começam a ocorrer por volta dos 6 anos de idade. Mas nada impede que isso comece a acontecer com 4 anos, 5 anos ou que passe dos 6 anos. Isso é muito relativo de criança para criança. Claro que se diz porque é a partir dos 6 anos, porque a maioria das crianças trocam os dentes nessa idade. Geralmente é uma fase em que ocorrem alguns desconfortos, porque o dente está mole, às vezes ele fica preso na gengiva, então morde, dói, morde, sangra. Então nessa fase, na verdade, o cuidado mesmo é local, observar, né, se necessita da intervenção de um profissional ou se alguém mesmo da família pode dar uma ajudinha, né, que é entregar o dente para a fada, como eu costumo falar. E tem a questão que é um cuidado maior que tem que ter nessa fase, é, digamos, o dentinho tá ali, tu vê que o outro tá nascendo, o permanente tá nascendo e o de leite não quer cair. Tem algumas situações que requerem intervenção do profissional, ou seja, que ocorra uma entrega do dente no consultório odontológico. Sempre procurar um profissional também que possa conduzir, né, essa ocasião de uma forma em que a criança não venha sofrer traumas entre aspas, né? Porque hoje a gente sabe que todo cuidado que tem, mas para que a criança consiga ser de uma forma mais tranquila possível. É uma fase muito gostosa, eu acho que depende muito de como os pais lidam com isso. Meu filho esperava ansiosamente a fada do dente todas as vezes. Não, e eles esperam ansiosamente por essa fase. O que que acontece? Principalmente na escola, o colega tá trocando dente, aí tá todo ali, aí vem a visita da fada, a fada traz uma moeda, pega o dente. Então é uma fase que ela é muito legal, né? E eu sempre oriento muitos pais, incentivam para que essa fase ela seja sempre de uma forma mais lúdica possível. E quando necessário que isso aconteça dentro do consultório, que também seja de uma forma tranquila para a criança e confortável, porque na verdade eles esperam que o dente vai cair sozinho, então é uma frustração para eles também quando veem que o dente não vai cair. Então tu conseguir transformar essa fase também, às vezes num momento que não é tão agradável da forma como eles esperavam, num momento especial também. E sobre a utilização de aparelhos, a gente vê cada vez mais crianças utilizando aparelho. Existe uma certa idade que seja adequada? Como é que funciona? Na verdade, o uso de aparelho, existe sempre aquela dúvida, ah, mas ele é muito pequeno. Já tem que usar aparelho? A gente tem algumas questões dentárias, né, importantes, que quanto mais cedo elas forem diagnosticadas e tratadas, melhor elas vão ser para o futuro da criança em relação às malformações dentárias. Então é sempre muito importante que seja feita uma avaliação da criança por volta dos 6 anos de idade e encaminhe essa criança para fazer uma avaliação com o ortodontista, né? Geralmente quem faz o diagnóstico inicial é o odontopediatra, que tem mais o contato com a criança.
Quando a gente nota que a criança tem alguma alteração que necessite de intervenção, às vezes é uma mordida cruzada, uma mordida aberta por respirador bucal ou por uso prolongado de chupeta, ou alterações mesmo esqueléticas, então esse paciente tem que ser encaminhado para fazer tratamento e quanto mais cedo ele for tratado, menores vão ser as consequências futuras. E sobre as crianças com necessidades especiais, como é a visita ao dentista? Os pacientes com necessidades especiais, às vezes eles necessitam de um atendimento de uma forma diferenciada, né? Principalmente quando eles precisam de tratamento. Nesses casos, a gente tem algumas opções hoje, né, que são confortáveis para o paciente e seguras. Quando o paciente ele não pode ser atendido de forma convencional, né, que seria cadeira odontológica, sem uso de algumas ferramentas que hoje a gente tem disponível, a gente pode lançar mão de algumas coisas que podem deixar o atendimento mais confortável. Que hoje se trabalha muito com sedação, né, consciente de óxido nitroso e oxigênio, que ela é muito indicada porque ela dá um certo conforto para o paciente, né, então ela deixa o paciente mais relaxado para aquele procedimento. Em alguns casos, quando a gente não consegue atender o paciente dentro do consultório odontológico, a gente tem a opção também de fazer esse atendimento, né, e esse tratamento do paciente em ambiente hospitalar com anestesia geral. Mas isso, é claro, vai ser de acordo com a necessidade do paciente, é feita uma avaliação, conversa com a família, para qual a indicação do melhor tratamento para aquele determinado caso e aquela determinada situação. Mas sempre pensando no conforto e na segurança do paciente. Doutora Janice, eu agradeço a tua presença. Muito obrigada. Eu que agradeço, professora Melissa, pelo convite a... Programa Conexões, a TV UFSM, a equipe, pela acolhida e pela oportunidade de falar desse assunto tão importante que é a saúde bucal das crianças. Muito obrigada. Obrigada. O programa Conexões fica por aqui. Até a próxima.